dia! E minha família, aqui quem fala é o Baixa Memória. E sejam bem-vindos a mais um vídeo de Hardcraft. Hoje, pessoal, estamos no nosso segundo episódio. E está difícil. O Cauê está com medo porque já perdemos 3 vidas. Sim, caso você não conheça essa série nova, vai lá, né, assistir o primeiro episódio. Tá muito, muito divertido. Tá aparecendo aí na tela, no lado direito. É só você clicar e ir lá pro primeiro episódio pra você entender como é que funciona a série, caso você não conheça. Caso você esteja acompanhando a série, você sabe que o Cauê já perdeu 3 vidas. E é muito difícil aqui, porque se perder todas as vidas, a gente sai da série. Então, temos que tomar cuidado, hein, família. Eu tô contando com vocês de casa pra me ajudarem nisso, beleza? Posso contar com vocês? Posso? Tá bom, obrigado. Tamo junto, hein, família. Vamos lá, meus amores. O que, que a gente tem que fazer hoje? A gente tá aqui na nossa caverninha. Na verdade, a gente não tá na caverna. Agora, a gente tá na caverna. Tá, o que a gente vai fazer? A gente vai tentar pegar alguns recursos pra gente continuar a ficar mais forte, né? Já que nós tá com pouca vida, então a gente tem que ficar mais forte. Então o que eu vou fazer? Eu já fiz a espada no último episódio, já deixei pra cozinhar algumas coisinhas aqui. Eu não sei se eu consigo fazer o peitoral. Eu acho que não, é, não vai dar pra fazer o peitoral ainda. Mas eu acredito que eu consiga fazer. Não, tá, eu vou juntar e aí mais pra frente eu faço peitoral. Tá, beleza, então eu vou fazer aqui mais. Nossa. Tá, aqui eu vou pegar um pouco de carvão, porque aí a gente pode fazer. Deixa eu fazer um pouco de tocha e a gente vai tentar achar mais ferro. Peraí, pronto. Tá, 12 já tá, já é o bastante. Vamos lá, vamos ver, galera. E ó, e o barulho, como sempre, é assustador. A gente não pode se perder. Ai, que isso. Ai, nossa. Meu Deus. Meu Deus. Sai. Meu Deus. Tem o esqueleto. Ai. Ai, meu Deus. Como é que eu tiro esse bicho de cima de mim? Como é que eu tiro esse bicho de cima de mim? Ele tá chupando meu sangue. Mano. Eu não consigo matar o morcego. Sai, morcego. Mano, o morcego não sai de perto de mim, velho. Ele tá meia hora tentando chupar meu sangue. Ah, não, velho. Eu vou ter... Sai, morcego. Sai, morcego. Galera, é o morcego que... Ele tá meio... Velho, ele já tirou tanto sangue meu, o Cauê já tá, ó. Velho, o Cauê não consegue mais andar, velho. Tanto sangue que ele já me tirou. Sai! Sai, velho. O morcego bugou, velho. Bom, galera, voltamos aqui depois de ter tirado esse morcego da minha cabeça, aquele safado. Bom, eu gastei algumas tochas ali embaixo pra gente poder tentar iluminar. Só que eu estou com um pouco de medo. Porque o que acontece? O Cauê está com 3 vidas a menos. E lembrando, se o Cauê perder tudo, ele morre e sai da série. Só que uma coisa que eu também tenho que explicar é que eu posso morrer nesses episódios, né? Nos 5 primeiros episódios. Depois, aí sim, se eu morrer, eu saio da série. Então, nos 5 primeiros episódios, a gente pode até morrer, velho. E eu acho que é difícil, cara. Pode ser que a gente morra, porque vocês não têm noção. Os mobs daqui são muito fortes. Então, a gente tem que... Cara, a gente tem que ficar tomando muito cuidado e pegar os itens que a gente vai precisar o mais rápido possível e fazer a armadura. Ai, meu Deus, vai. Hoje, a nossa ideia é fazer uma armadura. Porque o zumbi é muito forte... E os outros mobs também são muito fortes. Então vamos rápido aqui pegar ferro, vem. Boa, boa ferro. Boa ferro. Aí. Deixa eu ver se tem... Nossa, velho. Aí tem mais ferro pra cá. Pega os ferros. Nossa, fala que tem bastante, fala que tem bastante. Boa, tem bastante. Vai. Cara, se aparecer um zumbi aqui ou um creeper escondido. Que o creeper, aquela hora lá apareceu. Nossa, velho, os creepers são invisíveis. Vou pegar essa florzinha aqui. Eu não sei se eu falei pra vocês, mas muita gente falou nos comentários pra mim que lá no spawn, eu perguntei daquelas flores que tinha no spawn, né? Eu falei, ô galera, tem uma flor aqui no spawn, onde a gente nasceu, que eu não sei o que faz. Aí eu pedi pra galera botar nos comentários e muita gente me explicou o que faz aquelas florzinhas. Elas são flores de dano, então a gente tem que ficar longe delas. O Cauê achou que era flor boa. É flor ruim, galera, não podemos tocar nela não. Cara, esse barulho aqui de... Nossa, de caverna dá muito medo. Tá, eu vou continuar descendo. Nossa, eu só não posso cair, né, velho? Senão eu vou tomar um dano desgracento. Ih, velho. E o medo? Aí, ó, tô ouvindo. Ai, meu pai do céu. Não tá tendo nada aqui, velho.
E acabou as nossas tochas, galera. Então o que eu vou fazer? Eu vou voltar, né? Não adianta eu ir sem tocha. Se já é difícil com tocha, imagine sem ela. Então vamos voltar. E eu acho que eu vi um morceguinho, velho. Vocês ouviram um... Sabe, um barulho bem pequenininho de morcego? Ai, meu Deus! Eu tô com medo, família! Ai, caraca, vai dar pra fazer agora o peitoral. Pelo menos eu não vou ficar sem nada. Vai, peitoral. Boa. Botar o peitoralzinho. Agora vai dar pra fazer uma botinha. Boa. Aí. Caraca, véi. Será que vai ficar... Deixa eu ver, pera aí. Quanto que falta agora? Falta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 e mais 1, 2, 3, 4, 5. 5 com mais 7. Pera aí, caraca, é 12. 12? 5 mais 7, é 3. É 12, 12. 12, Cauê. Ih, vai faltar. Caraca, eu vou ter que ir atrás. Pera aí, mas deixa eu pegar mais aqui, ó. Vou fazer mais tocha pra nós. E a gente vai atrás. Pronto. Vamos lá. Galera, deixa eu fazer mais uma picareta também. Porque a gente vai precisar de picareta também. Vamos lá. Vou fazer de logo de ferro. E aí a gente aproveita e pega mais ferro. Beleza. E eu vou fazer... Não. Tocha, qualquer coisa a gente faz mais. Beleza. Vamos continuar, hein, família. Temos que tomar cuidado, como eu falei, porque a gente tá com pouca vida. Nossa, esse barulho é pra me matar. Ó. Na verdade, vou pegar com... Pra não gastar, né? Pra não gastar, nossa. Tá, vou pegar só um pouquinho, porque eu não quero ficar aqui minerando carvão, né, velho? A gente tem prioridades, família. A gente tem prioridades. Ai, que susto. Achei que era... Tá. Ó, mais ferro aqui. Ah, não. Meu Deus! Filha... Nossa. Sai. Nossa, velho. Meu Deus. Que dano. Meu Deus. Velho, tem creeper, tem tudo. Não! Família, velho, é muito difícil. Velho, veio três mobs, um creeper. Não. Galera, é muito difícil, cara. Vamos ver. Velho, sério, é muito difícil. Lembrando que eu não saí da série ainda, né? Pra quem tá perguntando, calma. Até o quinto episódio eu posso morrer. Porque até o quinto episódio a gente pode fazer armadura, como eu tava tentando fazer. E eu posso fazer os meus itens. Então, vamos dizer que dá mais chance pra eu continuar. Cara, é muito difícil. É sério, eu achei que ia ser muito mais forte. Só que tá difícil pra caramba porque os mobs são difíceis. Nossa, cara. Veio três mobs e um creeper invisível. Ai, meu Deus do céu. Tá, vamos ver o que eu tenho que fazer agora. Eu acho que eu vou ter que fazer... Como é que eu viro aqui? Como é que eu volto ao normal? Ah, tá. Meus itens não ficou aqui, não. Eita. Será que meus itens tá com... Ah, meus itens tá comigo ainda. Mas eu tô em terceira pessoa. Eita. Pera aí, eu acho que eu vou ter que entrar em algum game mod. Deixa eu ver. Game mod zero. Game mod zero. Ah, pronto, galera. Pronto. Tá. Pronto. Entramos no game mod zero. Então vamos lá. Até o quinto episódio eu posso morrer. A gente morreu uma vez, infelizmente. Eu acho que a gente pode continuar com os itens. Eu vou me certificar isso depois, né? Caso a gente poder, eu já tô com os itens. Mas se não poder, depois eu tiro, então. Eu não sei se... Não perguntei isso pro Jazz, mas eu acho que a gente pode ficar com nossos itens. A ideia mesmo é a gente ter o máximo de recursos pra poder, no quinto episódio, mesmo continuar vivo. Cara, que difícil, família. Eu achei que ia ser muito mais fácil, véio, mas é difícil. Porque vem muito mob, cara. E vem os pequenininhos que você não consegue bater neles, velho. Nossa, cara, eu achei que ia ser muito mais fácil. E tá sendo muito, muito difícil. Aqui, pronto. Olha, velho. Explodiu o creeper. Meu Deus do céu, cara. Nossa, eu vou fazer logo minha armadura, mano. Porque tá complicado. Ó, tô ouvindo barulho, velho. Olha, vai vir outro mini pequenininho zumbi aqui, ó. Só quero ver, velho. Vai aparecer outro mini ali. Tá, eu quero saber o que, que faz essas plantinhas aqui, velho. Opa. Caraca, mano. Meu, que é isso? Eita. Caraca, eu nunca vi esse item. What? Nossa, velho. O que que é aqui? Pera, calma. Tá, tem um. Pronto, matei.
Não vai ficar na minha cabeça, não. Mas vamos, galera. Vamos pegar aqui o máximo que a gente conseguir. Daqui a pouco eu volto aí quando eu tiver com o item completo. Porque eu não quero morrer de novo, não. Fiquei triste, cara. Sério. É muito triste, velho. Nossa. Pera aí, não tinha mais ferro por aqui? Eu tô ficando louco. Não, tinha mais ferro. Ah, é aqui, ó. Pronto. Quebrar aqui. Ai, tem que pular ali. Pronto. Ah, cara, esse barulho me dá muito medo. Vamos voltar pra casa, família, que o Cauê tá com medo. Cai, velho. Depois você morre uma vez e já fica, começa a ficar triste. Eu tô com medo agora de tudo. Tudo dá dano. Tá, vamos subir. Galera, e se você estiver curtindo a série, deixa aquele gostei pra ajudar na divulgação. Desculpa mesmo ter morrido. Cauê não quis fazer por mal, mas infelizmente eu achei que era mais fácil. Os mobs mais difíceis. Então desculpa mesmo de coração aí. Vou tentar melhorar, hein. Cara, eu fiquei muito triste agora, velho. Nossa, me perdoem. Mas tudo bem, acontece, acontece, Cauê. Já passou. Agora a gente tá com nossos itens de volta. Eu tenho que descobrir o que que faz esse... Caraca, é difícil falar. O que que é isso aqui? Tá, depois a gente procura aqui o que que faz daí. Vê se tem algum item, se dá pra fazer armadura, se dá pra fazer alguma coisa interessante, tá. Ai, meu Deus. Ó, eu odeio quando fica quietinho, velho. Ai, pronto. Meu Deus. Tá, vamos fazer agora a calça. Boa. Agora só falta o capacete, hein. E aí a gente já tenta ver o que tem pra lá. Pronto, agora já deu pra fazer o capacete. Pronto, galera, vamos lá. Agora eu tô com a armadura completa. E agora vai ser mais difícil deles me matarem, né. Eu vou descer lá. Ó, a última morte. Que triste. Opa, tô ouvindo barulho. Aí, eu tenho... Sabe o que que é pior, família? Sabe... louco! Olha, mano, tomei dano. Sabe o que eu ia falar que é o pior? Uma coisa que é ruim pra caramba. Como a gente tá na nova versão... Nossa, eu não sei o que essas plantinhas fazem até agora. Daqui a pouco eu descubro. Mas como a gente tá na nova versão... Uma coisa horrível dessa versão é que, mano, o PVP é muito ruim, cara. Eu tenho que ficar esperando pra bater. Só que eu não quero tomar dano, então eu vou ficar batendo até eu não levar dano, velho. Nossa, velho, isso vai ser... Mano, por isso que é muito difícil essa série. Tá, mas tudo bem. A gente vai conseguir. Tô vendo mob por aqui. Nossa. Meu Deus, eu não vou pra ali nem que a vaca tussa ao quadrado, velho. Ah, não, tem mob pra cá. Véi, tu tem mob, meu. E eles quebram. Ah, não. Aí, ó. Aí, ó. Ó como é que eles vêm. Nasce do nada. E dá susto no Cauê. Ai, meu Deus. Vocês gostam de dar susto no Cauê, né? Seus safados. Vocês gostam de dar susto no Cauê, né? Eu preciso fazer mais tocha. Meu Deus, aí. É muito difícil. Nossa, tem. Calma, não olha. Ah, não. Creeper. Ah, não. Ah, não. Agora tá todo mundo atrás do Cauê. Ah, velho, é muito difícil. Corre. Nossa! Sai. Nossa, sai. Boa. Pelo menos ele joga a gente pra longe. Ah, não. Caraca, mano. Até o Enderman é difícil. Calma. Véi. Tudo é difícil. Nossa, eu vou ficar escondidaço aqui, véi. Pra me pegarem. Véi, tudo. Meu Deus. Nossa, tem mais. Meu Deus. Eu vou ficar dentro de casa, galera. Eu vou ficar dentro de casa que é melhor, véi. Nu, tudo tem bicho. Eu não quero mais brincar. Eu não vou sair de casa. Meu Deus, o Enderman. Nossa, velho, ó, tá vindo ali, meu Deus do céu. Velho, olha isso, eles estão saindo do bueiro. Nossa, olha aquilo.
Tem um ali, tem outro ali. É, galera, tá difícil pra caramba, mas eu acho que eu vou deixar o episódio por aqui. Pessoal, a gente morreu, infelizmente. Eu vou tentar melhorar nos próximos episódios pra gente tentar durar mais, porque tá difícil. Como vocês viram, é muito difícil essa série, mas com a ajuda de vocês nos comentários e no like aí, eu prometo que eu vou melhorar. Então, deixa o gostei se você curtiu desse episódio. Tamo junto, até o próximo vídeo. Fiquem com Deus e até mais. Falou, galera!